Oi gente, hoje nós estamos aqui no Bosque da Mata e nós vamos mostrar para vocês umas casas que nós estaremos fazendo plantão amanhã, ó. Aqui é uma casa de 2 dormitórios, olha que bonita. Se você estiver procurando casa de 2 dormitórios, venha conhecer essa. E se você estiver procurando casa de 3 dormitórios, olha essa casa aqui. Nós estaremos neste sábado, dia 10 de setembro, fazendo um plantão nesta casa. Se você quiser mais detalhes, entre em contato conosco e venha visitar neste sábado.